Olá, queridos e queridas Tolkien Talkers. Hoje estamos de volta para fazer um TT especial de terça-feira, só para falar do sorteio da Doppel Store, para falar quem foi o Felizardo ou Felizarda que ganhou a camiseta de Gondor, aqui ó, tamanho M, com a árvore de Gondor e as sete estrelas da Doppel Store. Então o que eu fiz? Todo mundo que foi lá no TT do Unboxing, que a descrição está aqui embaixo no vídeo, e colocou as hashtags Doppel Store e a hashtag Tolkien Talk, já estava concorrendo. No domingo, às 19 horas, eu tranquei os comentários, vou mostrar para vocês na tela, e aí todo mundo que colocou a hashtag até aquele momento estava concorrendo. Então agora você confere aí quem foi o vencedor ou vencedora. Pessoal, então aqui está a tela do YouTube, que vocês viram um unboxing, e aí eu já coloquei aqui tudo no sorteio da Doppel. Logo de cara vocês vão encontrar informações como participar e tudo mais, porém eu coloquei no domingo, dia 17, às 19 horas, um informativo falando que tinham acabado as inscrições. Então eu coloquei tanto na descrição do vídeo, como também lá nos comentários, né? Então se você fosse colocar por ordem de cronológica, tá lá o comentário, tanto dos mais recentes, quanto por ordem de importância que ele estava fixado. Então não tinha como alguém saber, não saber que não estava participando, né? Então finalizamos às 19 horas do dia 17. Aí tem várias pessoas que participaram, eu peguei todos eles, fiz uma listagem no bloquinho de notas, né? Se você quiser fazer o bate aí do bloco de notas, eu vou mostrar para vocês. Mas enfim, todo mundo que colocou a hashtag foi para o bloquinho de notas para a gente fazer a votação pelo site online. Aí está o bloquinho de notas. Se você quiser passar em slow motion para ter certeza que o seu nome está aí, eu até dou umas grifadinhas aqui, ó. Começa com o meu xará aqui, o César, e vai embora. Tem gente pra caramba. Você pode conferir aí. Mais gente. Mais gente. Tem gente pra caramba. Aliás, teve muita gente que quis entrar com dois perfis, eu não desclassifiquei não, mas eu coloquei só um nome, viu? Quem tentou ser espertinho, teve umas duas, três pessoas que tentaram aí, eu coloquei só um nome mesmo. Mas de qualquer forma, não ia dar certo, porque quem tentou passar os outros para trás não ia ganhar. Então, aqui o nome do bloquinho de notas, eu vou lá no site do sorteio, e o site do sorteio vai puxar as informações direto dele. Eu gosto muito desse site aqui, que é o Sorteando Já. E a gente vai aqui, ó, sortear com arquivo TXT, uma unidade, um vencedor. Seleciono o arquivinho que eu tenho com todos os nomes, que eu já mostrei para vocês. Aqui, e a opção, ponho quebra de linha, ou seja, cada linha é um concorrente, é um participante. Então vamos lá, sorteia, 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 no sorteio, sorteio, no sorteio, sorteio, no sorteio. Tá bom, vai, parei de enrolar. Vai, valendo! Quem ganhou foi o Vitor Santander. Olha, o Vitor Santander segue a gente aqui há muito tempo já, ó. Foi realizado na segunda-feira, dia 18, às 8 e cacetada da noite, no arquivinho da XT, um ganhador no total de 156 participantes. Então vamos conferir aqui agora se o Vitor realmente colocou as hashtags direitinho. Aqui nos comentários, ó, alguns dias atrás, ele colocou as duas, a Tolkien Talk, hashtag Tolkien Talk e a hashtag Doppel Store. Então, parabéns, Vitor. Agora é só me mandar um e-mail para receber seu presente. É só você mandar o seu endereço completo com CEP para o e-mail tolkientalkbr@gmail.com e a gente vai enviar para você essa camiseta, ok? Muito obrigado para todo mundo que participou. Um grande abraço. Namaste.